Olá, bem-vindos a Oito. Meu nome é Tadeu Veiga e hoje eu vou compartilhar com vocês um tema bastante interessante, que são os quatro pilares da educação. Nesse vídeo de hoje, eu vou compartilhar com vocês a base do que são esses quatro pilares e como a utilização desses quatro pilares transformou o portfólio da minha empresa e pode ajudar a sua empresa a ter melhores resultados. Então, aqui você já está assistindo, você já pode ir pensando, né? Eu tenho um problema ou eu tenho um desafio, eu posso melhorar em alguma área. Instintivamente, utilizando essa abordagem, você já vai poder imaginar aonde seria o foco para trabalhar. Está faltando conhecimento técnico? Dificilmente o problema vai estar na área técnica, mas essa é uma possibilidade. A gente precisa considerar todas. Será que o desafio é no conviver? Muitas vezes está aqui, tá bom? Muitas vezes a gente tem equipes fantásticas, pessoas isoladamente muito boas, técnicos excelentes, mas a hora que você junta, às vezes o time não encaixa muito bem. Esse é o desafio do líder, mas então pode ser, né? E muitas vezes é aqui que aparecem os desafios maiores para empresas, não importa o tamanho, tá bom? Você colocou duas pessoas, o pilar do conviver já está trabalhando. Ou será que é a realização? Ou seja, a gente tem técnicos muito bons, conhecem tudo, as pessoas convivem muito bem, estão felizes, mas ainda a realização deixa a desejar. Isso deixa a desejar pode ser prazo, pode ser no custo ou pode ser na satisfação de clientes, mas aqui existem então todas as áreas de realização, que é onde a gente coloca a gerência de projetos também. Agora, se a gente falar de empresa, o que significa o ser de uma empresa? Quem a empresa quer ser, quem ela é hoje e basicamente qual é o caminho que ela vai seguir utilizando esses outros pilares para atingir os resultados esperados. Então a transformação do portfólio da Oito para 2019 vai 100% nessa linha. Então, olha só, eu estou compartilhando um conhecimento que eu adquiri nos últimos 3 anos, que eu estou aplicando 100% no meu portfólio e eu compartilho e sugiro que vocês utilizem também, tá bom? Pilar do ser. Projeto precisa de gerentes de projeto. Projeto de vida, só você que pode gerenciar. E o projeto de vida de uma empresa, você também precisa levar nas suas mãos. Você não pode delegar para ninguém. Fazer, gestão de realizações. Tudo que a gente fala hoje em termos de fazer, desde uma viagem, um curso, um produto, e pode ser um produto bastante complexo, transformar sonhos em realidades, está dentro da gestão de realizações com base no pilar do aprender a fazer. Bom, então atingir resultados dentro do prazo e orçamento previstos é a base da gerência de projetos, mas esse é um conceito que a gente leva para realizar sonhos. Pilar do conhecer, gestão do conhecimento. Individualmente, você é especialista e todos te conhecem como especialista nessa área. E você ter dentro, claro, do seu quadro, da sua equipe, todos os especialistas necessários para realizar determinadas tarefas. Conviver. A gente vai falar de aprender a conviver, superando diferenças, aproximando pessoas e valorizando o potencial de cada um. Saber gerenciar conflitos também está dentro da gestão de relacionamento. Eu vou continuar essa série de vídeos compartilhando conhecimento na prática. Continue seguindo, faça inscrição no canal, me siga nas redes sociais. Vai ser um prazer conhecê-los e trabalharmos juntos. Muito obrigado.